Bateu aquela vontade de comer um lanche saboroso ou uma refeição na medida? Pensando nisso, o restaurante Arte e Sabores disponibiliza para você uma série de lanches saborosos e refeições com preço justo. Venha conhecer e desfrute da nossa teleentrega através do telefone 3672-1296. Restaurante Arte e Sabores, sua satisfação é o nosso objetivo. A pauta da sessão desta segunda-feira, 22 de maio, na Câmara de Vereadores de Tapes, tem dois pedidos de providências, um pedido de informação e um convite para audiência pública das metas fiscais. Um pedido de providência do vereador Fabiano Dumer solicita o patrulhamento e colocação de saibro na rua Novo Hamburgo, na altura do número 634, no bairro Pinveste. Um pedido de providência do vereador Eduardo Sinchen, onde o vereador solicita a colocação de uma placa com o nome do ex-prefeito de Tapes, Hermínio José Soares, em local visível na entrada do Hospital Nossa Senhora do Carmo, justificando que é inadmissível que o nome do fundador do Hospital de Tapes ou qualquer obra pública seja ocultado. A vereadora Rosane Pinzon solicita um pedido de informação sobre relatórios e fotos de acompanhamento das etapas de execução das obras constantes no projeto operacional básico do contrato 109, firmado em 23 de agosto de 2013, entre a Prefeitura de Tapes e Marivone Paiva Eireli ME, de exploração do camping municipal e parque de eventos. Durante a sessão, também será realizada uma audiência pública das metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2017. A sessão ordinária começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal de Vereadores.